Vamos outra vez voltar para a história, história das ideias, e vamos passar a palavra ao professor Rui Bibiano, que é professor de História Contemporânea na Faculdade de Letras desta universidade, investigador do nosso centro, Centro de Estudos Sociais. É também diretor do Centro de Documentação 25 de Abril. Tem dirigido cadeiras, cursos e seminários no domínio de História Política e Cultural Moderna e Contemporânea. Publica desde 1971 artigos académicos de opinião, crónicas, recensões críticas, ensaios distribuídos por jornais, revistas, dicionários e outras publicações. Trabalha atualmente em temas de História Cultural e Política, desde os anos 50 à atualidade, em particular no campo das construções utópicas, das práticas de exclusão e das representações contemporâneas do passado. Das suas publicações mais relevantes para este painel, podemos destacar o Outubro, um livro sobre o imaginário e impacto simbólico da Revolução de 1917, é um livro que saiu neste ano, organizado com vários autores, A Revolução Russa, 100 anos depois. Ora então, muito boa tarde, ao final de tarde, a todos e a todas. Eu, neste lugar, ao contrário dos meus companheiros de mesa, enfim, não faço um agradecimento específico pelo facto de estar aqui, uma vez que sou da casa, sou um investigador do SES, sou um investigador do SES que está aqui apresentado, de certa forma, neste painel, mas claro que é com todo o prazer e empenho que estou aqui nessa função, tentar responder ao repto que foi feito, desde logo, pelo tema que é proposto como mote desta mesa. Eu não vou, prometo que não vou citar Gramsci, António Gramsci, mas vou referir-me novamente ao filme, como outros companheiros de mesa, por motivos óbvios. O mote é Deus Lenin, mas o mote, como constatam, e sobretudo quem viu o filme, ou quem leu alguma coisa sobre o filme se apercebe, tem uma pequena alteração, é que o ponto de exclamação é substituído por um ponto de interrogação. E isto faz todo sentido. O ponto de exclamação, que estava no título original do filme do Wolfgang Becker, 2003, de certa forma, insinuava uma relação, em forma de alegoria, digamos assim, com aquilo que o pensamento dominante na altura considerava o fim do comunismo. E, portanto, ia dialogar do ponto de vista de um enredo e de um contexto, natureza ficcional, com esse fim do comunismo. Além disso, tinha uma outra característica importante, é que o filme, sendo alemão e falado em alemão e com atores alemães, chama-se Goodbye Lenin e não Auf Wiedersehen Lenin. O que significa, portanto, que tem uma espécie de pacto com aquela que era aparentemente a potência ou língua hegemónica, definitivamente hegemónica, que, de certa forma, traduzia um determinado fim da Guerra Fria. E, portanto, a definição como língua, eventualmente como língua, não diria para um raio de mil anos, mas para longa, muitos anos, né, por milénios, eventualmente, do inglês. Ao contrário, naturalmente, aqui a nossa mesa tem um propósito de natureza, enfim, interrogativo e pretende, de alguma forma, debater escolhas, rejeições, interrogações que o final, enfim, o termo, que a história, que o trajeto e depois o termo de uma determinada experiência que tinha sido originada em 1917, de certa forma, definiu. Eu, para tentar responder ao repto, apesar de estar aqui, como já foi dito, numa mesa que tem como objetivo, não tenho propriamente intervenções formais com o título, mas eu defini aqui um título que vou identificar, vou dizer, apenas para que talvez
aquilo que eu seguir vou referir se torne mais claro. Um olhar sobre 1917, um olhar do autor da intervenção, três dimensões e cinco hipóteses. Começo por reconhecer três dimensões, poderiam ser 30, associadas à educação do centenário. Uma primeira dimensão, 100 anos após os 10 dias que abalaram o mundo, o aniversário da criação do primeiro Estado Socialista não pode deixar de ter um grande valor simbólico. Desde logo porque, fundado em ideais de autodeterminação e de igualitarismo, passou então a servir como lugar de materialização da esperança e da utopia para os que combateram e continuam a combater o capitalismo, o colonialismo e o patriarcado, embora a questão do patriarcado se coloque mais tarde. Depois, ultrapassada a fase de surpresa e expectativa que, após 1989, acompanhou a queda do muro e a dissolução dos modelos burocratizados e autoritários de socialismo existentes no leste da Europa, porque, face ao alastramento indiscriminado dos seus territórios de formas de individualismo, nos seus territórios seus, do leste da Europa, de formas de individualismo, de desigualdade e de racismo e xenofobia, que antes eram contidas, permitiu um reemergir da desilusão, paradoxalmente, o aparente triunfo por todo o lado do modelo neoliberal devolveu a 1917 como sinal de uma possibilidade, uma parte do encanto que parecia ter perdido. Peço desculpa, isto não está demasiado próximo. Está bem o som? Eu próprio comecei a ouvir demasiadamente alto e, portanto, se estiver com algum problema, peço o favor de dizer. Segunda dimensão, leva-nos até às formas que a Revolução Russa tem sido observada, como a Revolução Russa tem sido observada neste contexto de evocação generalizada suscitada pelo seu centenário. Grande parte das leituras e evocações têm sido extremadas. Sejam elas marcadas por uma rejeição absoluta, de pendor fortemente anticomunista e de caminho voltadas contra, como uma arma contra toda a esquerda, ou inversamente, numa posição celebratória, muitas vezes saudosa das experiências anteriores a 1969, cantando panegíricos e omitindo ou minimizando alguns erros colossais. Ambas as tendências de conflitos e contradições de novos tipos, ambas as tendências quase sempre colocadas sob uma perspectiva eurocêntrica, têm recorrido a leituras caducas e a discursos do tempo da Guerra Fria, sem esforço crítico de análise ou de conflitos e contradições de novos tipos, ou grande atenção à investigação mais recente no campo da história e dos estudos políticos, mostrando-se mais interessadas, por vezes, no proselitismo que no conhecimento. Por último, a terceira dimensão questiona a ideia de celebração como uma forte componente comemorativa e didática, por vezes com um caráter sagrado, do acontecimento fundador da Revolução e dos modelos de sociedade aos quais abriu caminho. É esta abordagem que, em larga medida, suscita as leituras parciais e antagónicas que referi. Julgo preferível descartá-la e tomá-la como uma evocação, em vez de uma celebração, associando-lhe, embora com uma certa dose de risco, o conceito de marco. Por utilizar o conceito de marco, fazendo aqui um pequeníssimo excurso, mas muito rápido, vou dialogar com uma proposta relativamente recente do historiador Henri Rousseau sobre o conceito de catástrofe. Não quer significar que a Revolução de 1917 tenha sido uma catástrofe, obviamente, não é isso que eu pretendo significar. O conceito de catástrofe utilizado pelo Rousseau articula-se não com a noção que o senso comum associa a esta palavra, mas com a palavra utilizada no antigo grego, catástrofe, que se define como o desenlace de um drama, e, portanto, como um termo de um processo, de um drama, que depois dá lugar a esse desenlace, cria um termo. Rousseau identifica momentos, refere particularmente 1917, 1945, 1989 e 2001, que constituem, pois, marcos, pontos de viragem nos quais o conta-quilómetros da história é reposto no zero, impondo, em particular ao historiador, um constante trabalho de crítica. É, pois, sobre esta perspectiva crítica, projetada sobre um marco quilométrico da história, que me parece ajustado trabalhar, e é neste terreno que situo a minha análise, recorrendo por efeito a alguns caminhos ou algumas hipóteses possíveis para uma abordagem aberta
da Revolução Russa e do seu impacto ao longo do último século. Na impossibilidade de ser exaustivo, limite-me então a 5 hipóteses. Há bocado disse que em vez de 3 perspectivas podiam ser 30, aqui em vez de 5 hipóteses talvez pudesse ser 50, mas vou limitar-me naturalmente apenas a 5. Primeira hipótese. Questionar o mito segundo o qual a Revolução Russa de 1917 obedeceu a um plano meticuloso traçado nas linhas fundamentais por Lenin e pela direção bolchevique. Sabe-se, pela via da investigação histórica, que assim não foi. Recentemente, um livro, por acaso participei no lançamento dele na semana passada, em Lisboa, um livro do Mário Machaqueiro, que é um resultado de uma reescrita de uma tese de doutoramento defendida, salvo erro, em 2007, que saiu agora, com um título novo, a tese de doutoramento, penso que foi orientada pelo professor Boaventura, que se chama agora Percursos de uma Revolução, tendo como subtítulo um ensaio de releitura da Revolução Soviética. Prova à saciedade, com abundante recurso a fontes históricas, justamente essa dimensão permanentemente mutável de um percurso que, ao contrário dessa ideia verdadeiramente falseada de algo que tinha sido previsto como planeado, dá lugar, pelo contrário, a fatores que determinam que, em determinados momentos, aquilo que aconteceu foi verdadeiramente improviso. Quando digo improviso, não significa isso que seja a dizer que foi, enfim, uma situação de pendor anárquico. Existiam uma força condutora, nomeadamente os bolcheviques, a partir de certa altura, mas as grandes decisões foram planeadas momento a momento. Basta dizer que, já foram citadas aqui, as teses de Abril, enfim, o título formal sobre as tarefas do proletariado na presente Revolução, tantas vezes apresentadas como um guião para os meses seguintes, e que terá determinado os acontecimentos de outubro, estavam muito longe de ser consensual dentro da própria direção bolchevique. A ideia segundo a qual existia uma espécie de guia para a ação é, pois, um mito construído a posteriori, que inibe uma compreensão completa da Revolução, da sua sequência e das suas hipóteses. Como hoje de manhã lembrou o Ventura, ela foi construída sob a forma desse improviso, da adaptação às circunstâncias e, acrescento, da relação de forças dentro do sistema político e dentro do próprio partido, ou da própria direção do partido. Segunda hipótese, desdobrar o modelo da Revolução, rejeitando a afirmação tantas vezes propagada nos últimos 100 anos, segundo o qual o trajeto construído a partir de 1917, apesar de passar por diferentes fases, seguiu no essencial um único caminho possível. Mesmo não falando das diferentes experiências do socialismo de Estado definidas a partir do final da Segunda Guerra Mundial e cingindo-nos à experiência da União Soviética, é possível observar não só como 1917 foi pensada sobre múltiplas perspectivas dentro do próprio curso revolucionário, como no processo de construção do socialismo que se lhe seguiu, para além de numerosas inflexões, foram muitas as alternativas que foram derrotadas ou silenciadas. Numa obra, a meu ver, muito importante, de David Renton, chamada Dissident Marxism, anota-se propostas e trajetos de figuras que muitas vezes são apresentadas como ícones da Revolução de Outubro, e são, de facto, mas que, no entanto, impuseram, ou pelo menos levantaram, hipóteses diferentes. Vladimir Mayakovsky, poeta, Alexandre Kollontai, Anatoly Lunacharsky, o Comissário do Povo para a Educação, ou Vítor Sérgio, para apenas falar de 4. Podemos também seguir as propostas da oposição de esquerda, dentro do Partido Bolchevique, que sensivelmente, a partir de 1921-22, ainda antes da fase de decadência física de Lenin, até 1927, sensivelmente, disputou o poder, para aferir a mesma diversidade, tendente a revelar um caleidoscópio de escolhas que hoje apelam mais a um reconhecimento que à rejeição. Na verdade, não pode adaptar-se a realidade ao paradigma. Existia um lado tumultuoso, complexo e aberto do processo revolucionário inaugurado em fevereiro de 1917, e é ele que nos deve interessar, enfim, na minha opinião, se quisermos proceder a um inventário completo e justo do seu curso, do seu legado e dos seus protagonistas, e se quisermos dar-lhe uma dimensão efetivamente dinâmica, ou tão dinâmica quanto pode, a meu ver, merece ser. Terceira hipótese,
Terceira hipótese, reapreciar o legado e as leituras de Lenin é igualmente da maior importância para observar os caminhos e as dinâmicas que tomou o seu legado. A influência da sua iniciativa na preparação e na condução da Revolução, o papel dos seus escritos e o seu peso simbólico são, como se sabe, enormes. Todavia, um estudo mais apurado retira-lhe a dimensão de monólito que tantas vezes se impõe. Na verdade, a obra e influência de Lenin foi antes um palimpsesto, marcado por um profundo pragmatismo e muitas vezes rasurado pelo próprio Lenin. Thomas Krauss, em Reconstructing Lenin, fala, 2015, fala de uma historiografia servil, a expressão é do Krauss, que produz, ou que produziu, do líder bolchevique uma imagem artificial, insistindo no facto da sua obra ter sido, em larga medida, escrita para responder a problemas práticos diferentes, pelo que considera analisar a diversidade e as contradições. Zizek, ou Zizek, como algumas pessoas preferem nomear, argumenta que a sua dimensão mais completa foi desenvolvida nos dois últimos anos de vida. Em idêntica linha, António Loçan entende que, terminada a Guerra Civil, o seu pensamento se aproximou do que seria, em breve, as propostas da oposição de esquerda. Enfim, isto pode ser altamente discutível, mas é isso mesmo que importa discutir. Nomeadamente no que concerne à rejeição de um Estado tirânico e ao desenvolvimento de uma sociedade justa, mas harmónica. Estado tirânico, a expressão Estado tirânico está aqui entre aspas no meu texto, não é a expressão minha, é a expressão do António Loçan. Aliás, o chamado leninismo, apesar de ter sido cunhado em 1924 por Zinoviev, poucos meses após o falecimento de Lenin, foi de facto uma construção de Stalin que rejeita a dimensão mais democrática, insistindo na vertente autoritária e centralista. Junto ainda, já que estou nesta fase de algumas citações, um texto de Tariq Ali, enfim, que estava, supostamente iria estar aqui entre nós, mas não pode estar, onde se, um texto muito recente, saído este ano, sim, onde se destaca também um Lenin fruto das circunstâncias, algo distante da figura providencial celebrada e vista como infalível. Ao mesmo tempo, e como sugeriu John Holloway, existe uma matriz pré-leninista associada ao conceito de revolução que vê esta como questão, não como resposta. Tendo sido, em larga medida, a sobrevalorização do seu contrário, isto é, a ideia de uma resposta ou de uma receita pronta, que artificialmente conferiu a Lenin um lugar tão proeminente num certo panteão revolucionário, por vezes, a meu ver, bastante parcial. Quarta hipótese, olhar criticamente a Revolução de 1917 e o seu legado, é também avaliar, já hoje foi aqui de manhã mencionado, o papel da violência como instrumento de transformação e ferramenta da conservação do poder. É verdade que todas as revoluções se decidem pela intervenção real ou simbólica da violência. Não existe revolução, por isso mesmo são revoluções. O caso concreto da Revolução de Outubro tem, aliás, um modelo que foi materializado ou foi passado ao cinema numa superprodução, enfim, à escala da época, que foi dirigida por Sergei Eisenstein, no filme Outubro, que passou a constituir a representação essencial de outubro, da tomada do Palácio de Inverno, em Petrogrado, e que, de facto, é inteiramente falseada. Não existe. Ou melhor, existiu aquilo que enfim, isto, não sei até que ponto, isto é inteiramente, o que eu vou dizer agora é suscetível de crítica, mas tenho ouvido isto tantas vezes que, enfim, vou reproduzir. A ideia de que, na rodagem do filme Outubro, morreram mais pessoas do que aquelas que foram mortas no ataque ao Palácio de Inverno. Portanto, há, de facto, uma representação que tem uma dimensão na qual a violência tem um papel simbólico que funciona como afirmação de uma nova ordem das coisas. A grande diferença dos acontecimentos de Outubro em relação a outros momentos revolucionários do passado não se encontra, porém, no seu uso imoderado, mas no facto de ela não ter surgido apenas como imposição das circunstâncias, emergindo no campo teórico bolchevique, filiado em Marx e Engels, como botão de arranque de um processo do qual deveria fazer forçosamente parte. Os bolcheviques empenharam-se, logo após a instalação do novo poder soviético, numa ação sem tempos mortos,
destinada a esmagar os inimigos e a conduzir até ao limite a teoria e a prática da luta de classes. Fiel ao entendimento da violência, metaforicamente entendida por Friedrich Engels como a parteira da história, o novo poder não se sobrou nas condições de resistência interna à tomada do poder e ao subsequente cerco imposto a partir do exterior, lançando as bases da vitória na Guerra Civil e da simultânea instalação, ou e com a simultânea instalação, da ditadura do proletariado. Tem-se, no entanto, partido do princípio segundo o qual a intervenção da violência em toda a magnitude por parte do governo soviético apenas teria sido introduzida no início da década de 1930, com a concentração da autoridade em Stalin, enfim, no seu grupo. Segundo esta perspectiva benevolente, tanto os bolcheviques como Lenin e Trotsky teriam mantido, no que respeita à ordem interna, uma atitude autoritária que se limitaria à defesa do projeto revolucionário e a situações pontuais. Sabe-se hoje que, de facto, assim não foi, e que o encarceramento de vozes discordantes, sendo julgadas como contra-revolucionárias, começou logo em janeiro de 1918. Se bem que a repressão em massa, associada a brutais manipulações da engenharia social, já hoje também foram aqui referidas, voltada inclusivamente contra inúmeros bolcheviques da velha guarda, tenha sido, de facto, muito posterior, ou bastante posterior, obra sistemática e levada a uma dimensão, enfim, não encontro outra palavra para designar, uma dimensão de paranoia a partir do final do termo da década de 1920, a partir de 28, 29, e principalmente depois a partir dos processos de Moscovo, com tudo aquilo que trouxeram. É esta uma pesada e traumática herança do processo iniciado em 1917, retomada, aliás, em modelos posteriores que ocorreram em outras paragens, que não pode nem deve ser silenciada como erro menor. Como agora tenho ouvido dizer, foram erros, mas foram erros menores, suscitando uma forma de negacionismo inaceitável e prejudicial à própria dinâmica da Revolução Soviética como exemplo mobilizador. Quinta hipótese, a última que aqui destaco. Observar a experiência e a memória da Revolução de 1917 como inspiração ou como guia para a ação merece também uma cuidada observação crítica. Observar a experiência e a memória da Revolução de 1917 sublinha. Independentemente das vias que a Revolução e a construção do socialismo na União Soviética foram seguindo ao longo de 7 décadas de vida, podemos encontrar nos acontecimentos de 1917 e no seu caminho subsequente fatores de experiência e expectativas que os mantiveram e continuam a manter como sinais de esperança humana na construção de um mundo melhor e que, 100 anos depois, continuam a fazer sentido como inspiração. Milhões de seres humanos em todos os continentes, e desde logo, na primeira linha, os comunistas, que lhes deram, que foram constituídos no seu núcleo, recolheram a influência desse legado e bateram-se por ele. Por isso, mesmo perante as distorções, os erros ou os crimes, essa tradição associa a memória que lhe é inerente a novas dinâmicas da luta por um mundo melhor vinculadas à herança de 1917. A interação neste campo entre a experiência da história e o lugar da memória leva-nos a revisitar rapidamente 2 autores que enfatizam a forma como a evocação do passado, de um pensante combate pela construção de uma sociedade melhor, pode funcionar como fatores de mobilização para a ação ou para as dinâmicas emancipatórias. Os meus alunos que aqui estão já ouviram falar disto, destes autores, mas muito rapidamente. Svetlana Boym falou de uma nostalgia positiva que procura na experiência do passado, ela usou sobretudo o passado da União Soviética como material de estudo, com o objetivo de produzir, situa, sonhos, a situação agora, sonhos de um outro lugar e de um outro tempo, com capacidade dinâmica. Por sua vez, Enes Otraverso recorreu ao processo associado ao colapso do socialismo dito real, em 1989, justamente para reavaliar o lugar do passado, olhado na perspectiva do que chamou, num livro recente, que também tem sido debatido, de melancolia de esquerda. Vista, e agora cito o Traverso, não como um freio ou como uma forma de resignação, mas como uma via de acesso à memória dos vencidos, capaz de renovar as esperanças do passado que permanecem inacabadas e apenas esperam para ser reativadas. Este vínculo dinâmico entre passado e futuro
não pode ser menosprezado na procura de uma base conceptual e política para os novos caminhos da emancipação que a experiência e a evocação de 1917 suscita. Eu sei que já ultrapassei o meu tempo, mas é 1 minuto e 30 segundos. Para concluir, em Revolutionary Dreams, estudo sobre as dimensões da utopia presentes na experiência da Revolução Russa, o historiador da cultura Richard Stites anotou que os acontecimentos de 1917 se desenvolveram num tal terreno de euforia pela possibilidade do novo e da demanda do que se acreditava serem todos os possíveis, que a sua sequência teria inevitavelmente de ser dinâmica e plural, incluindo o campo da arquitetura. Mas isso é outro campeonato. Como sabemos, nem sempre assim aconteceu, mas esta é uma narrativa inacabada. A melhor forma de melhorar o seu enredo passa pelo seu reconhecimento do caráter, pelo reconhecimento do caráter imprescindível de toda a operação de crítica projetada sobre o passado. Neste centenário de 1917, a Revolução de Outubro permanece sobretudo como sinal de um desejo e de uma possibilidade tão intensos quanto dinâmicos, e por isso, de certa forma, imperecíveis. A sua materialização em projetos de natureza emancipatória dependerá sempre de quem os toma em mãos, dos sujeitos históricos que representa e da capacidade que mostra para enfrentar novas realidades, novas contradições e novos conflitos. Neste sentido, como recorda também num livro deste ano, China Mieville, a Revolução Russa, e agora é a citação do China, mas é um homem, é, citação, e até ao final da minha intervenção é só citação, não, a Revolução Russa não pertence a ninguém, pertence a todos, e por isso a nós também. E se muitos dos seus objetivos ficaram por cumprir, compete-nos a nós fazer com que se cumpram.